de 29 anos, foi morto com vários tiros de pistola. O crime aconteceu foi ontem de tarde, quando a vítima tinha acabado de sair de casa. Acompanhe. Morador de Jacaraú foi comprar uns doces próximo à sua residência quando foi alvejado por vários disparos de pistola, com 380. Uma pessoa bastante conhecida, trabalhava como segurança em eventos e coisas assim. Familiares acompanharam o exame, identificado, foi à luz do dia, né? Bem numa área bem frequentada. Gente, que coisa, hein? Vamos falar sobre um outro caso também? O corpo de um homem foi encontrado próximo de um canavial na tarde de ontem e foi...